olha, chegamos agora aqui na Oktoberfest, já entramos no, na Vila Germânica, estamos agora com o Ricardo. Ricardo, parabéns pela organização, que festa, Oktoberfest 2013, está muito bonito. Obrigado, senhora. A gente se preparou para isso, tem centenas de pessoas envolvidas, né? Vocês estão vendo aqui essa alegria, gente bonita, gente com traje típico, pessoas que vêm com roupa normal, que vêm aqui para se divertir. Temos boa gastronomia, primamos pela qualidade sempre de limpeza e segurança, isso é uma coisa que Blumenau não abre mão. E essas bandas aqui, que tem bandas, três bandas alemãs e tem dezenas de bandas catarinenses aqui para alegar e divertir todo mundo. Ricardo, nós estamos hoje em 2013, para quem está começando agora, talvez seja a primeira Oktoberfest, conta um pouquinho a história da Oktoberfest aqui em Blumenau. A Oktoberfest começou a primeira vez em 84, inclusive foi um ano que deu uma enchente muito grande, meses antes da Oktoberfest, e aí se pensou em cancelar a primeira Oktoberfest ou não. E aí não, tem que, aí a decisão na época dos organizadores foi o seguinte: vamos mostrar para o Brasil, para Blumenau e para o mundo que Blumenau se reconstruiu, que está limpa de novo. Então, ela já cresceu com essa garra, com essa força, né, com esse poder, e aí por isso que ela já chegou a quase 1 milhão de pessoas, e hoje aí nós estamos atingindo nessa edição 500 mil pessoas vindo 18 dias para se divertir. Olha, Ricardo, como você falou, a estrutura que a cidade tem, a limpeza, a organização, mostra que Blumenau está de parabéns, e isso vai refletir nessa grande festa 2013, né? Vai repetir na festa de 2013, sim. O teu programa é de Curitiba, né? Tem muitos paranaenses que vêm aqui, né? Os paranaenses são dos brasileiros que mais vêm aqui na nossa festa, em todas essas edições. Vêm nos nossos desfiles. Nós temos sempre desfiles nas quartas da noite, às 19h30. Nós temos sábado sempre às 16 horas. E o desfile da abertura, que é numa quinta-feira, às 19h30. Então, olha, é uma festa que contagia, lota os hotéis de Blumenau e região, movimenta a economia do litoral, porque as pessoas não conseguem se hospedar totalmente aqui, geram milhares de empregos e muita alegria. Eduardo, que festa maravilhosa! Coisa linda, né, Marcelo? É uma vez por ano, é 17, 18 dias, mas chegou. Teve uma enchente aí, mas agora é em clima de festa, Blumenau e região, e o Brasil inteiro está se reunindo para ouvir a música alemã e tomar um belo chope. Olha, nós já tivemos, numa outra oportunidade aqui em Blumenau, fizemos uma entrevista, você mostrando a festa do Risca-Faca, a feijoada do Risca-Faca, uma feijoada maravilhosa. E hoje, o que vocês estão fazendo dentro da Vila Germânica? Bom, a gente está com a parte da alimentação, né? Todas essas barracas, né, de alimentação, café, o Spätzle, que é o macarrão alemão, o kebab, que é um lanche novo, que é um lanche árabe, incluso na festa desse ano, o hambúrguer de pato, batata recheada, esse ano a gente incluiu na festa. A gente está com a parte toda da alimentação e, pela primeira vez na festa, essa praça de alimentação foi construída. Nunca teve uma praça de alimentação. Até a gente tem que agradecer ao nosso presidente da vila que né, nos cedeu esse espaço. E a gente pode trabalhar melhor com estrutura mais, né, mais bacana para atender bem o cliente que vem até a festa. Isso é verdade. Olha, a festa muito bonita. Eduardo, para você ter essa estrutura aqui, quantos colaboradores para atender aqui? Você tem ideia disso aí ou não? Olha, a festa ela se torna 24 horas, porque ela abre durante o dia, a noite. Então a gente está trabalhando em torno de 300 funcionários aí para tentar atender todo mundo, mas é complicado. Daí um falta, tem que chamar outro, então é bem, bem complicado, mas a gente está dando conta do recado aí. Então é o seguinte, Eduardo, obrigado. A festa está começando? Todo mundo convidado, Oktoberfest 2013, Blumenau, região inteira está esperando todo mundo de braços abertos. E o chope? Chope Wunder, né? Sempre. Estamos na festa também, no setor 1 e aqui fora, aprecie. Com moderação, Chopp Wunder, se beber não dirija e se beber convide a gente, né? É verdade. Vamos fazer o seguinte, vamos mostrar por que chegamos a Blumenau. Tem Oktoberfest, lógico, muita festa, chopp e alegria pra vocês. Fiquem ligados na balada, não sai daí.
Se estamos na Oktoberfest, Eduardo, vamos começar, né? Pelo que viemos à festa, né? O chopp, né? Chopp da Wunder, chopp artesanal Blumenau. Né? A gente que já está aí na festa há 5 anos, né? O chopp artesanal, feito em Blumenau pelo grupo, né? E saborear aí na Oktoberfest. Então, vamos ver como é que é, né? E agora? E agora, agora, né? É a tua opinião, né? Desce fácil, hein? E o importante é o seguinte, se beber... Não dirija, se beber... Chama a gente. Ah, isso aí, tamo junto. Olha, continuamos aqui na Oktoberfest agora, visitando os camarotes. Alessandro, conta um pouquinho o que está achando da Oktoberfest 2013. Nossa, primeira vez que eu venho, não tenho que tirar nem pôr. Show de bola, camarote do maior alto nível, do maior bom gosto. Parabéns a Bradesco por tudo que fez aqui pela gente. Legal, agora conta um pouquinho essa mudança do Rio de Janeiro para Santa Catarina, praia, primeiro lugar, né? Não, praia tem lá e tem cá. Vindo aqui, a cidade é apaixonante. Então, eu e minha família estamos apaixonados por Florianópolis. Legal. E a Oktoberfest, o que você pode falar sobre esse evento? Você imaginava que era isso aqui mesmo? Ó, a primeira vez, eu diria que está superando as minhas expectativas. Pô, muito show de bola, pessoal bacana, tratamento VIP. Pô, recomendo. Quem não conhece, venha conhecer. Chegamos agora no camarote mais desejado da festa. É isso aí. É o camarote Brahma, né? É isso aí, graças a Deus. Esse ano agora com um formato diferente. Pela primeira vez a gente trazendo e ampliando os serviços do camarote Brahma. Fazendo um camarote com comida a noite inteira. Três tipos de chopp sendo servidos aqui. O chopp Weiss, que é pela primeira vez. É um chopp feito especial para a Oktoberfest. Temos chopp Black e o chopp Pilsen da Brahma também. E como diz o nosso slogan, é o melhor lugar da festa, né? Isso é verdade. E olha, é muito bacana todos os camarotes. Onde tem camarote da Brahma, com certeza tem uma excelência de qualidade. E aqui em Blumenau, da Oktoberfest, não seria diferente, né? Exatamente. É um padrão de camarote diferente, diferenciado. A gente tem 3 no Brasil. É o camarote da Sapucaí, tão conhecido lá no Rio de Janeiro. Existe o camarote de Barretos. E agora, pela primeira vez nesse formato, numa festa que já merecia, né? É a maior festa de cerveja do Brasil, então tinha tudo a ver. Pela primeira vez a gente conseguiu trazer e com certeza absoluta está confirmado para os próximos anos. E olha, quando você fala em camarote Brahma, não é só o camarote Brahma. A Brahma decorou a festa inteira. Isso aí. Ficou muito bonita a decoração de vocês. Exatamente, muito obrigado. É uma ativação que a gente chama de 360, então a gente decora não só aqui na Vila Germânica, mas supermercados, toda a cidade decorada com Brahma, vivendo a experiência de Oktoberfest e do chopp, né? Um outro diferencial muito importante do camarote é isso que a gente está ouvindo. Em determinados momentos da noite a gente troca a música germânica por uma música de balada e tal, para virar balada. Não que a música não seja importante, só que aí o camarote transforma um pouco e vira um pouco mais balada e aí a pegação melhora um pouquinho, né? Vem cá, tem ideia de quantos litros sai no camarote, sai na festa? Como é que é essa informação aí? No camarote, a gente tem a expectativa de mais de 15 mil litros de chopp só no camarote Brahma. Na Oktoberfest, é muita coisa. Tem que esperar a contagem no final e aí a gente passa isso aí
esse número para a imprensa, mas para o camarote a expectativa e pelo público, pelo sucesso, 15 mil litros de chope a expectativa. Olha, nós estamos vendo, como você falou, o sucesso está sendo, pelo jeito, em todos os dias que abriu o camarote, esgotado os ingressos, as camisetas, como é que está isso daí? Exatamente, a gente está abrindo o camarote 3 vezes por semana, então quinta, sexta e sábado são 3 finais de semana de Oktoberfest. A gente tem 80% de lotação, sendo que a sexta e o sábado, sold out todos os dias, com ingressos aí chegando a R$500, o que é excelente, um ticket médio altíssimo e que traz um público super legal aqui, e tanto de Blumenau quanto os turistas que estão chegando aqui, e aí chegam, escutam um camarote desse jeito aqui, vê o pessoal chegando, todo mundo com camiseta, e aí não resiste, vai comprar camiseta e entra no camarote. Infelizmente, para as sextas e sábados a gente não tem mais, mas para os próximos anos fica a dica, quem quiser vir para curtir o Camarote Brahma, antecipe-se, porque com certeza teremos sold out de novo, o camarote está maravilhoso. E o chope? Gelado! E Brahma? E o chope? Tá perfeito, só elogio, gelado do começo ao fim da noite.